Olá, certamente algum dia você já leu ou ouviu a seguinte frase: se é para o bem de todos e felicidade geral da nação, diga ao povo que fico. Pois é, essas palavras foram ditas há 193 anos por Dom Pedro I, em janeiro de 1822. 8 meses depois, era proclamada a independência do Brasil, às margens do Ipiranga, um dos fatos históricos mais importantes do nosso país. No NBR Entrevista Especial da Semana da Pátria, nós vamos voltar no tempo para entender melhor como se deu todo esse processo. E quem nos acompanha nessa viagem é o historiador Frederico Castilho Tomé. Professor Frederico, muito obrigado por sua presença aqui nesse NBR Entrevista. Obrigado. Bom, a gente sabe que o desligamento de Portugal não se deu de uma hora para outra, né? Foi um processo que começou bem lá atrás com a vinda da família real Dom João VI para o Brasil, não é isso? É, exatamente. A gente pode buscar raízes da independência, do processo de independência no Brasil, no século XVIII, numa reconfiguração daquilo que alguns autores chamam de crise do sistema colonial. Portugal tentando diminuir a distância frente a outras metrópoles europeias, Inglaterra, França, ao passo que o Brasil, ele já apresenta, ou que seria a América Portuguesa no momento, apresenta uma dinâmica econômica diferenciada, uma pujança maior do que se tinha em séculos anteriores. Mas efetivamente o processo de independência, ele tem um marco inicial, que é a chegada da família real, e com todas essas modificações promovidas pela presença da corte na cidade do Rio de Janeiro. O que mudou com a chegada da corte, professor? Olha, as mudanças foram sintomáticas. Veja, o Rio de Janeiro, ele passa a ocupar o espaço de Lisboa como palco da teatralidade monárquica, ou seja, o Rio de Janeiro é o locus da centralidade imperial que antes Lisboa, enfim, exercia esse papel. A partir de então, o Rio de Janeiro passa a chamar para sua área de influência todas as províncias, não somente as províncias da América Portuguesa, mas as províncias de todo o Império. E essas transformações que vão ocorrendo a partir de 1808, elas vão dando um outro sentido a essa colônia que passa a reivindicar autonomia, e a partir de 1821, 1822, passa já a reivindicar a independência. Pois é, apesar do aparelho estatal português operar aqui no Brasil, a gente ainda era, na prática, colônia. Isso incomodava a população da época? Sem dúvida. Você tem uma correlação de forças, e forças econômicas, forças políticas, forças administrativas, e a partir dessas modificações, a partir de 1808, essas forças vão ficar cada vez mais, empoderadas. Você tem uma redimensão da estrutura econômica, da estrutura política, da estrutura administrativa burocrática, os aparatos eclesiástico, militar, civil, eles vão sofrer transformações, e isso faz com que esse grupo de homens bons na América Portuguesa passe a ocupar um espaço privilegiado, negando essa condição de colônia que até então era a realidade da América Portuguesa. E num determinado momento, Dom João VI teve que voltar para Portugal. O que que aconteceu a seguir? Olha, a sua volta foi reivindicada por um movimento constitucionalista ocorrido a partir da cidade de Porto, e que vai contaminar Portugal como um todo. O rei Dom João VI não vê outra possibilidade, né? A pressão é muito forte, retorna ao reino, e isso abre espaço para que as forças locais pudessem arregimentar, trazendo para si a presença de Pedro, até então distante do cenário político, e consequentemente isso vai provocar uma aceleração do tempo. Então, a partir de 1821, teremos uma sequência bastante volumosa de acontecimentos sensacionais, acontecimentos extraordinários, que vão a passos largos nos levar à independência. Em resumo, Dom João VI teve que voltar, Dom Pedro ficou e acabou crescendo. Exatamente. Ele faz a sua primeira aparição política pública em 1821, e a partir daí as forças provinciais percebem nele a possibilidade de uma continuidade na quebra, ou pela autonomia ou pela independência, que foi o projeto
vencedor em 1822. Pois é, professor, dizem que é meio fantasiosa essa história que descrevem nos livros aí, né, sobre Dom Pedro I proclamando a independência, o grito da independência às margens do Rio Ipiranga. O que é fantasia e o que é realidade nessa história? Olha, o ano de 1822 ele é marcado por acontecimentos, desde o dia do, né, do Fico, no início do ano, até a aclamação 12 de outubro, onde o povo foi às ruas e aclamou o imperador, né, Pedro como imperador. Ocorre que o 7 de setembro não teria tanto sentido o grito em si. Gritar para quem? Né? E propriamente as produções estéticas, artísticas posteriores, elas foram realizadas em momentos bem avançados do Império, ou seja, o quadro de Pedro Américo, que é o que representa esse movimento como um todo, ele já é, enfim, já quase nos momentos republicanos. Então a ideia do grito, acredito eu, que ela seja um pouco mais simbólica do que realmente efetiva. Né? A comitiva era uma comitiva limitada, as margens do Ipiranga, na verdade, era um riacho, uhum, talvez um pouco mais simples do que canta o nosso hino. E, além disso, percebe-se em trabalhos historiográficos que o 7 de setembro foi uma construção posterior. Ou seja, concordando com aquilo que o historiador Eric Hobsbawm chama de invenção das tradições. O 7 de setembro, ele concorria com outras datas para ser intitulado como a data, o marco inicial da nossa independência. E isso foi conquistado em décadas posteriores. Quer dizer, a independência em si não foi num grito e num dia só, né? É um processo. Sem dúvida, é um processo de média duração. A gente pode criar marcos temporais para defini-lo, sempre partindo de 1808, mas fazendo cortes em 1822, 1831, 1834, com o ato adicional da nossa Constituição, 1837, com o regresso liberal, ou seja, são momentos de construção do Estado que envolve não somente a independência, né, mas aí a independência, construção do Estado e, posteriormente, a construção da nação. Mas, marcando essa data, 7 de setembro de 1822, houve alguma consequência imediata depois desse grito de independência? Sem dúvida, sem dúvida. Nós inauguramos a nossa vida independente, né? O mundo da política, agora a partir de uma ideia de liberdade. E temos, então, nos anos posteriores, e aí já falando em 1823, a construção desse Estado, desse aparato administrativo burocrático. Então, temos uma Assembleia Constituinte, que vai ser aberta e fechada em 1823, temos uma Constituição outorgada por Pedro, temos logo em seguida, em 1825, uma aventura bélica na Guerra da Cisplatina, onde o Congresso Nacional não foi ouvido, mesmo porque o Congresso estava fechado, só reabre em 1826. Você tem o surgimento de novos espaços de sociabilidades, então a imprensa tem um papel destacado. Veja, antes de 1822, não podemos falar de uma imprensa brasileira, né? Não podemos falar, por exemplo, de lojas maçônicas que passam a ser permitidas em um momento posterior. Ou seja, você tem as transformações não só administrativas, políticas e burocráticas, mas como mudanças nas mentalidades, no imaginário, no vocabulário político, no vocabulário social, e isso é um caminho que iremos percorrer durante todo o século XIX e século XX. E para a população na prática, professor, porque há quem diga que independência e tal, mas o pobre continua o pobre, diferenças sociais continuam existindo até hoje, como é que o senhor vê isso? Olha, efetivamente não houve uma modificação estrutural no sentido econômico, ou seja, a nação, e aí a gente, na verdade, estaríamos falando do Estado, ele era ancorado numa prática escravocrata. Essa prática não só não diminuiu, como foi revigorada no século XIX até 1850, com a proibição efetivamente do tráfico de escravo. Você tem
ao passo que você não tem essas transformações, você tem impactos diretos ou indiretos na vida da população. Há pouco eu citei a Guerra da Cisplatina e esse recrudescimento dos conflitos no Prata, ele provocava uma necessidade do recrutamento militar. E o recrutamento militar, um exemplo apenas, ele era impactante na base produtiva, porque boa parte da população brasileira, se não quase todos, rechaçavam essa obrigação imperial, né, como súditos da coroa. Porque, enfim, servir as forças militares nesse momento talvez não fosse, né, de uma maneira tão agradável como se esperava a partir de definições superiores. E o reconhecimento internacional, professor? Estados Unidos e México foram os primeiros a reconhecer a independência do Brasil. Portugal, naturalmente, não aceitou tão facilmente, né? Foi uma longa, né, discussão, houve uma costura política por parte da Inglaterra e os ingleses, intermediando essa discussão, conseguiram convencer Portugal de que a independência do Brasil era algo inevitável. Havia tentativas de recolonização a partir de Portugal, a Espanha tentando recolonizar os seus espaços americanos e uma santa aliança que envolveria a Rússia, a Áustria, com a perspectiva de proteger os espaços monárquicos, não somente no Velho Mundo, mas também no Novo Mundo. Então, Portugal demorou a reconhecer, e esse reconhecimento só efetivamente ocorreu a partir do pagamento de uma indenização, o que seria o início da nossa dívida externa, e a garantia de que o Brasil não alimentaria determinações emancipacionistas das possessões portuguesas na África. É importante salientar que o Brasil, nesse momento, ele tinha uma conexão econômica com a África, o que a gente poderia chamar de um mundo atlântico bastante significativo. Portugal fez questão de que essa vinculação ela fosse, digamos, rechaçada. Perfeito. Bom, 7 de setembro é importante para reforçar a identidade nacional, o amor ao país, a festa em si é grandiosa em todo o país. Isso ainda está presente, né, professor? Olha, ainda está presente, mas o 7 de setembro, diferente de outras localidades, ele acaba sendo uma festa limitada a algumas comemorações oficiais. Acredito eu que, pela importância do 7 de setembro, essa data deveria ser vista não apenas como mais um feriado, mas ser vista como uma festividade efetivamente popular. Não consigo vê-la dessa maneira, mesmo percebendo que o 7 de setembro é uma construção no decorrer desses anos todos, né? Num primeiro momento, o 7 de setembro, ele era efetivamente uma festa popular, tal qual o 12 de outubro. Acontecimentos históricos posteriores vão moldando o 7 de setembro tal qual nós percebemos hoje, né? O desfile em Brasília envolve autoridades de um lado, populares de outro, devidamente acomodados em arquibancadas para que se assista um desfile militar. Talvez o 7 de setembro pudesse significar algo mais. Reforçar um pouco mais essa ideia de desfile cívico-militar, né? Sem dúvida, sem dúvida. É a inauguração da nossa emancipação. Historicamente, houve a participação de camadas populares favoráveis a essa emancipação. Pessoas pegaram em armas. Brancos, escravos, enfim, de certa maneira estrangeiros também se envolveram nessa disputa. Houve toda uma movimentação e que, de fato, o 7 de setembro significaria esse envolvimento popular. Professor Frederico, gostaria de agradecer sua presença aqui neste NBR Entrevista. Obrigado, estou à disposição. Até uma próxima oportunidade. Obrigado. Se você quiser rever essa entrevista, é só acessar o nosso canal no YouTube. Lembrando que a TV NBR vai transmitir ao vivo o desfile de 7 de setembro na segunda-feira. E você pode participar com a gente enviando comentários, fotos e vídeos pelas nossas redes sociais. twitter.com/TVNBR ou facebook.com/TVNBR. Obrigado pela companhia e continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.